Tipo assim, eu sinto a música, sabe? Aqui a gente acabou de fazer todas as comidas pra viagem. Esquentaram pra mim a comida. Por isso que é bom fazer amizade com os comissários. Acho que esse é o segredo de qualquer profissional, tanto no bodybuilder quanto em qualquer profissão na tua vida. A partir do momento que tu sente prazer no que tu faz, tu é um bom profissional. He's like a combination of a computer and a machine. How can I make this machine even better? This is Eduardo. He wants to know why and how, so that he can make that machine his body even better. Thank you.